Queridos irmãos e irmãs, bom dia com Frei Galvão. Hoje, dia 8, depois de Pentecostes, quarta-feira, e no Evangelho está escrito o seguinte: ó, naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: não penseis que vim abolir a lei e os profetas, não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Então, Jesus não veio para abolir os 10 mandamentos de Moisés nas tábuas de pedra no Monte Sinai, né? Ele só veio dar pelo cumprimento. O que que quer dizer? Que aqueles 10 mandamentos se tornou dois: amar a Deus e amar ao próximo. Pronto, então, isso é que Jesus, uma coisa tão simples. O que significa isso, né? Que significa que Deus não exige nada demais de nós. Então, não é tão na questão moral, né? De cumprir lei para poder ser salvo. Não, não. Todo mundo é capaz de amar. Então, Jesus não pede nada, é só amar. Amar a Deus e a próximo, pronto, isso que Jesus pede. Isso daí não é uma lei para a gente ser salvo, é mais um caminho para a gente ser feliz. Quem ama a Deus e ama a próximo é feliz. Então, os mandamentos de Deus, na verdade, que Jesus nos deixa, amar a Deus e ao próximo, é um caminho para ser feliz, só isso, tá bom? Agora vamos para as nossas bênçãos. Primeiro, a bênção da água. Deus eterno e todo-poderoso, abençoe estas águas que vamos aspergir sobre nós e tomá-las para implorar o perdão de nossos pecados e a cura de nossas doenças. E quando a gente tomar água, com fé e devoção, consigamos também a proteção contra o espírito do mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção do sal exorcizado. Deus eterno e todo-poderoso, abençoe este sal e fazer que, mediante a aspersão purificadora do sal, todos vós sejam livres do poder do mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Coloque aí os pães, né? Senhor Pai Santo, abençoai os pães de Santo Antônio de Pádua. E eis aí a cruz do Senhor. Afastai para longe de vós, inimigos da salvação, porque venceu o leão da tribo de Judá, descendente de Davi, Jesus Cristo, nosso Senhor, que se torne sacramental de fé os pães de Santo Antônio, quem comer dele consiga a cura de vossas doenças. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a bênção dos objetos. Abençoai, Senhor, todos os objetos e piedades: terços, escapulários, medalhas, bíblias, imagens, chaves do carro, da moto, da casa, documentos, carteira de trabalho, medicações, exame médico, currículo de emprego e demais objetos, para que sejam sacramentais de fé e proteção contra todo tipo de mal, insídia do maligno. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Coloque agora as fotos da família para fazer a bênção. Abençoai, Senhor, todos esses vossos filhos e filhas representados nas fotos, lhes concedendo a graça da conversão, cura das doenças, libertação dos males físicos e espirituais, libertação dos vícios, das bebidas e das drogas. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção de São Francisco, animaizinhos de estimação de vocês, né? Por intercessão de São Francisco de Assis, padroeiro dos animais da natureza, abençoai os animaizinhos de estimação desta família, lhes concedendo a saúde e vida longa. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção da casa de vocês. Visita, Pai, a sua casa e mantenha afastada a presença e a insídia do maligno. Traga paz a esta casa, se a salvação, assim como levou a casa de Zaqueu quando lá entrou. Encarrega teus anjos de zelar e afastarem dela a presença e o poder do maligno. E conceda para esta família a união, a saúde e a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção de cura e libertação. Jesus, Salvador, meu Senhor e meu Deus, que com o sacrifício da cruz redimiu e libertou do poder de Satanás, te peço que vos liberte de cada presença maléfica, cada influência do maligno, de todo tipo de malefício espiritual feito contra vós por ódio e inveja. Pelo teu santíssimo nome, tua santa chagas, teu preciosíssimo sangue, tua santa cruz, pela intercessão de Maria Imaculada, São Miguel, São Gabriel, São Rafael, vosso anjo da guarda. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos terminar com São Frei Galvão. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, nós os adoramos, louvamos e vos damos graças pelos benefícios que nos fizestes, por tudo que fez e sofreu São Frei Galvão, que aumenteis em nós a fé, a esperança e a caridade. Vos digneis conceder-nos a graça que ardentemente almejamos. No silêncio, cada um faça seu pedido. E prometemos-vos conhecer sempre mais o Evangelho que São Frei Galvão viveu, cultivar a vida eucarística, a devoção imaculada à Virgem Maria. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão do glorioso São José, Nossa Mãe Aparecida, São Frei Galvão,
abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bom dia, Confrei Galvão.